Queridos, beleza? Lendo para mais um vídeo aqui para vocês. Vou mostrar aqui sintomas que dá no aparelho da DualSat, galera, que vocês estão vendo aí na tela. Que eu vou passar para vocês a solução. Muita gente já já ouvi falando sobre esse problema, certo? Aqui está entrando no púcio, como vocês estão vendo aí, certo? Vamos aqui falar um pouco hoje de coisa técnica, né? Aí, Leandro, uma hora entra, uma hora não entra. O que é que pode ser? Trava, depois do nada eu tô assistindo, ele reinicia, é aquecimento e tal. Não, galera. Não é aquecimento. Eu vou responder duas perguntas num vídeo só. Olha, o, a fonte que eu recomendo vocês, vocês comprarem são essas da Amazon, tá vendo? Elas se vendem por aí. Original. Elas são 9, 9 watts de consumo, né? Ela é de 5,2 de 5. amperes. Não, 5,2V, perdão, de 1,2 amperes. Mas leandro, o aparelho trabalha com 5, galera. 5,2, ainda não saiu do 5, tá? 5,2V não tem problema. Atenção, não tem problema. De 1,8 amperes. Só que a questão é que essa daqui é uma fonte real. É como se fosse uma real de computador. Ela vai entregar realmente o que está dizendo aqui. E essa potência e o tamanho dela. Pelo peso da Amazon. Né, que é esses aparelhos que você compra o Fire TV Stick. Eles são. As fontes já é Com sua amperagem. Principalmente para usar Amazon Fire TV. Porque ele trabalha com alto nível de processamento. Né? Tem essa fonte também galera. Que se vocês quiserem comprar por aí. É uma fonte também que se vende. Em loja de celular. Deixa eu botar aqui para vocês verem. Olha. É uma fonte de 5 volts e de 2 amperes. Só que sempre vocês é recomendado. Vocês é, testar Vou tentar dar um zoom aqui porque a tela está na frente Vou tentar dar um zoom aqui, ó. Vou tentar focar, foca, foca, foca. Olha foca aqui, ó. Isso, olha aqui: 5 volts de 2 a Tá certo? Você pode ver que ela tem essa linha aqui. Ó. O que é essa linha? É a corrente contínua. Tá certo? Então, então, assim, galera. Terceira pergunta, Leandro. Posso botar o cabo USB que vem no DOSAT Pulse no carregador do celular? Olha galera, eu uso aqui o Maestron, não sei se vocês podem ver por aí eu achar, certo? Esse Maestron. E esse também é do Maestron preto, o modelo preto. Esse daqui é a fonte do Pulse. Tanto é que se eu desligar agora, vocês vão ver, ó, eu vou puxar aqui, ó, ele vai morrer. Ó. Vamos ligar novamente para vocês verem. Vamos dar uma olhadinha aí. Aí o tá ligando. Ah, Leandro, mas além daquele jeito que você fez, não corrompe o software. Não, não, galera. Aí, aí não, porque o aparelho já está ligado. Ele já carregou os arquivos. Ele não precisa carregar mais nada. Então aí ele não corrompe a ROM, não. A ROM já está já tá com os arquivos ligados. Tá vendo aí que ele está ligando certinho? Vamos ver se ele vai sair da tela Pulse. Tem que focar nessa parte. Ó. Quando ele aparece o nome Pulse, entendeu, galera? Vocês já conhecem o aparelho de vocês. E se demorar essa parte aqui ó, para carregar, é sua fonte. Não é o seu aparelho, é só fonte, galera, porque ele, ele exige uma quantidade rápida de energia para que ele carregue rápido isso aqui, já carregue com Wi-Fi conectado, certo? Com Bluetooth conectado e, o, e os aplicativos de carregamento inicial, da tela inicial carregados, né? Que é esse negócio aqui vocês estão vendo, beleza? Então, galera, eu vou desligar ele novamente, tá? Não recomendo ficar fazendo isso direto, tá, galera? Isso aqui é uma vez perdida. Então vou botar ele aqui, galera. Desculpa se eu estiver meio, meio gripado, galera, porque aqui o tempo tá indo e voltando, indo e voltando, tá quebrando a gente aqui, galera. Tempo, uma hora tá sol, uma hora tá chuva. Ó, tá vendo essa fonte? Eu vou botar ela aqui, ó. É porque eu tô segurando com a mão só e a mão do celular. Então, assim, galera, eu vou ser sincero, eu não confio colocar um aparelho caro desse em fonte dessas básicas, ela é bem maneirinha. Às vezes você deve ter comprado algum tipo de alternativa e veio com essa fonte de 5 volts e 2 amperes. Eu não confio, tá? A branca dele eu nem sei onde é que está, senão eu ia mostrar para vocês realmente o defeito apresentado, que ela fica travada no, no Dorsat Pulse. Mas como vocês já sabem, travar no Dorsat Pulse, entendeu? Ou travar na logo da Dorsat, aí vocês já sabe que isso aí é problema na fonte. É um problema crônico que vem na Dorsat. Alguns funcionam, alguns não. Ah, Leandro, mas eu tenho a fonte original dele funciona. Cara, troca essa fonte. Troca essa fonte enquanto há tempo aí ele acendeu de novo. Aí ó, ligou a logo da Dorsat. Vocês estão vendo aí? Tá vendo? Eu não recomendo, galera, porque assim é um alto consumo. É um consumo muito, muito alto para ele poder trabalhar. Principalmente essa parte de inicialização aí. Ó. E às vezes, pela fonte ainda tá fria, tudinho, ela vai entregar uma amperagem maior mas se ela esquentar demais ela tiver alterada ela vai começar a entregar uma amperagem menor que é a força entendeu a força da tensão e o que, é que acontece que a gente chama de corrente a força da corrente ela pode do nada você está assistindo ele reiniciar do nada você está navegando ele reiniciar tudo isso não é aí você vai pensar eita, eu estou navegando demais no aparelho mas isso aqui é superaquecimento não é entendeu galera simplesmente o problema é na fonte entendeu então assim galera se você estiver no mercado livre. É, ou conhecer aí do lado lojas originais que trabalham com fonte entendeu? Fontes originais, eu recomendo vocês ir comprar uma fonte de 5V e 2A. Custa em torno de 40, 50 reais? Beleza, custa. Eu sei que é um custo a mais, mas é melhor do que você perder seu aparelho, entendeu? Então assim, galera. É, eu vou desligar aqui agora, vocês viram? Puxei, desligou. Vou aqui tirar. Ah, Leandro, funciona aqui? Vocês viram que estava aqui, não foi? Funciona aqui. Funciona e carrega do celular também. Mas eu não recomendo, galera. Porque essas fontes, do nada, elas têm a maneira de, de queimar. Para. Parece que ela tem um time dentro dela. Eu recomendo essas original da Amazon. Ó. Essas fontes, cara, ela é muito boa. Essas fontes carrega até os meus dois controles ao mesmo tempo. no Tanto do PS5 como do Xbox. Então é por isso que eu uso ela para outro, outros recursos também. Quando eu não estou usando o pulse, entendeu? Então, ó, galera, vamos ligar ela aqui, ó. E outra coisa, galera, vocês vai ver que a fonte ela é muito importante para o desempenho do equipamento. O que, é que vai acontecer? Você vai perceber que uma fonte original e trabalhando bem, o aparelho vai ter uma boa, uma boa rapidez na inicialização. Entendeu? É, Olha, pode ver que ele, ele dá daí de todos, ele ligou mais rápido, tá vendo? Os outros que eu liguei, se vocês forem ver, ele primeiro acende o LED depois dá a imagem. Aqui ele já deu imagem rápida. Por que deu isso? Porque a corrente já está alta. Então, tá certo para ele. Então ele já vai inicializar mais rápido, ó. Vai fazer o carregamento aqui. Tem uns que vai travar aqui, quando chega na parte do pulse, aqui, ó, nessa partezinha aqui, ele fica aqui e não passa, não carrega essa opção aqui, ó. Isso aqui não carrega. Então você já vai saber é fonte, tá? Esses são os sintomas que dá nesses aparelhos que tá te indicando que há um problema na parte de corrente da alimentação dele, tá, galera? Por ele ser o um processador ele tem assim, ele não tem um. um não Estou dizendo para vocês, galera, que ele tem um alto consumo de energia. Que sua energia vai vir em alta, tá? Entenda. Mas ele trabalha com uma boa amperagem, tá? Igual, igual nossos carros. Nossos carros, nossas motos trabalha com. Nossos carros trabalham com 60 amperes, alguns 70, outros 50. Claro, de acordo com o fabricante, mas tu vai botar um de 20 amperes, de 30, ele não vai nem dar partida. Ele vai até acender o painel, vai, vai ligar os, o som. Mas vai dar partida no carro não vai porque precisa o que de uma amperagem alta para naquela hora que você dá uma partida o carro funcionar ou se não se for dar uma partida com 50 amperes você um carro tendo que trabalhar Originalmente com 60 amperes vocês vocês, são, vocês têm carro a galera em casa então o que acontece é uma fonte é uma, é uma bateria de 60 amperes né ali é uma fonte de energia né? guardada armazenada aí você vai dar ali o tranco o carro não vai, por quê? Porque ele precisa da voltagem, da voltagem não, que já tem, né, voltagem de 12 volts, a corrente de 60 amperes, para que na hora do pico, claro que vai se somar muito mais, mas vai entregar uma amperagem correta. Mas se você botar uma, uma bateria menor, claro que se você pegar um carro, botar uma bateria de um moto que é 5 amperes, não vai nem a pau, entendeu? Vai até ligar o som, mas não vai dar partida. Que é o principal e o que é que esse aparelho funciona, galera? Porque eu, eu simulei isso com o carro. Porque um aparelho desse, quando você liga, ele tá dando uma inicialização, ele tá dando uma partida. Então ele quer, ele, ele requer o um consumo, porque a programação dele ele, ele exige, ele exige e foi programado para ser rápido, entendeu? Mas que vocês podem olhar assim e dizer, poxa, o pulso é tão antiguinho, é nada, galera. Esse aparelho aqui tem muita coisa para rolar ainda, entendeu? Então tá aí ó, funcionando normal, tá vendo? Tudo certinho. A gente vai aqui, ó, mexe para um lado, mexe para outro, ó. ele já lê, certo? Tá aqui o long demand, tá aqui outros, as coisas que ele tem, ó, ó super rápido. Ó. Vocês podem fazer isso aqui também para testar, ó. Se vocês botar aqui, ele trancar, é fonte, viu? Também são sintomas que dá nessa marca. Infelizmente, a do ela, ela, ela pecou muito na sua fonte original, tá? pecou muito. Para quem não sabe, ela tem um problema na fonte quando você compra esse equipamento. E eu não vou esconder isso de vocês nunca, tá? Tem um problema na fonte. Então, galera, às vezes você vai entrar no aplicativo aqui, ó. Quando ele está nessa parte inicializando, ele requer um, um, um processamento muito alto para poder trabalhar, entendeu? Então, galera, eu digo para vocês: tente colocar uma fonte original, tá? Tente colocar uma fonte original. Porque realmente é uma coisa muito importante para esse aparelho aqui, ó. Tá certo? Ah, Leandro, eu só tenho de celular, cara. Cara, se tu for comprar realmente celular na tua, na tua, na tua área, compra uma de 3,5 amperes, que ela seja grandinha, como essa daqui. Essa são meia robusta, vocês estão vendo? São meia grandinha, tá? Não comprar uma de 3,5 sendo deste tamanho. Entendeu? Será que é muito maneirinha. São fonte fraca. Elas não dão, elas não entregam esses dois amperes, não tá? Vocês podem ver que fonte, galera, que trabalha com V, essa daqui é de 1,8. Maior o tamanho da garota é por boniteza, não é? o tamanho dela mesmo, porque ela, ela tem vários componentes eletrônicos para gerar realmente a corrente correta. Entendeu? Então, galera, fica essa dica para vocês, tá certo? Nunca pegue também o cabo USB e coloque nesse, nesses aparelhos aqui, ó. Nunca faça isso, eu só coloco aqui, ó, porque foi um, um cabo conversor de AV para HDMI então ele é baixo consumo, mas de autoprocessamento, realmente vocês precisam estar tá utilizando uma fonte de 2 amperes, tá? Ou uma fonte dessa da Amazon fica melhor para vocês, beleza? Agora, se for o último recurso mesmo, galera, vocês vão ter que comprar pelo menos umas três: três que eu dou de para vocês diferente fonte de celular. Fonte de celular que tem dizendo ali 3,5 amperes, entendeu? Claro que nunca vai entregar isso na vida, mas pelo menos 2 amperes ela pode entregar. Aí você faz o teste. Mas se você perceber qualquer tipo de engasgo nesse aparelho que ele não engasga, esse é o problema, que ele não engaja. Se ele estiver engasgando, tem algo errado. E não é problema de placa. Isso é problema na parte da fonte. A parte que vem a corrente elétrica para ele. Tá certo? Então é isso, galera. Porque às vezes essas fontes são de baixa qualidade, não tem os capacitores, os capacitores necessários para filtrar a corrente correta. Falta os capacitor ali só trabalhando com alguns cálculo básico. entendeu? Aí às vezes a gente abre isso aqui coloca um capacitor maior, entendeu? Às vezes a bobina, que é ela que faz a conversão de 220 para 12, é pequena demais, é fina demais a sua, a sua criação dela, a sua construção, bem fininha o fio. A isso aí, galera, só problema. Então, não passe por isso. Aqui a gente tá aqui para tá dar essa dica para vocês, beleza? Vou ficando por aqui, galera. Um forte abraço até o próximo vídeo. Valeu.